Sejam bem-vindos ao Sinfônica Abraça Campinas. Meu nome é Yuri, sou violinista da Sinfônica de Campinas. Nesse projeto, nossa orquestra traz para vocês os artistas da cidade. Hoje apresentamos o cordelista Samuel Ferreira Quintans, numa viagem poética pelo sertão. Curtam nosso canal. Olá, você do outro lado, bom dia, boa tarde, boa noite. E hoje eu tenho um espetáculo para apresentar para vocês aqui, que é Um Sertão de Poesia. Um sertão de poesia é tanta memória, tanta coisa, e a ideia nossa é passar um pouquinho desse sertão dentro da literatura de cordel, não é? E como cordelista vou me apresentar para vocês mais ou menos assim. Sou Samuel de Monteiro, Paraíba é o meu estado, sou filho de repentista e nasci abençoado. Deus me deu a poesia e o meu cordel bem rimado. Tem lampião do cangaço, tem tesouro bem guardado, tem donzela que espera o seu amor encantado. Tem amores impossíveis nesse cordel bem rimado. A princesa prisioneira e o príncipe apaixonado, dragões em volta da torre e ele num cavalo alado. De tudo um pouco acontece nesse cordel bem rimado. Tem promessa de Romero, tem casal enfeitiçado, tem batalha de gigantes, tem um sonho delicado, aventuras e romances nesse cordel bem rimado. Um folheto bem escrito é mais que papel dobrado, mais que tinta numa folha, mais que desenho estampado, você tem arte e cultura nesse cordel bem rimado. Eu já vi cordel na feira, já vi cordel pendurado, vi cordel em papel velho, vi cordel todo amassado, mas a coisa mais bonita é o meu cordel bem rimado. Seja num tempo de frio, seja num calor danado, seja num dia chuvoso, lá tá meu verso animado, fazendo parte da vida desse cordel bem rimado. Agradeço humildemente a você do outro lado, que lê em nossos folhetos algum conto iluminado, receba todo o carinho nesse cordel bem rimado. E uma coisa interessante que me perguntam muito é sobre as coisas do sertão. Quando eu falo que eu sou sertanejo, lá de Monteiro, né? Eu sou nascido numa cidade com 33 mil habitantes, no Cariri Ocidental Paraibano. E lá é a terra de Zabé da Loca, grande tocadora de pífano, de Pinto do Monteiro, o maior repentista que teve na história, o Cascavel do Repente, e de Flávio José, grande sanfoneiro, e de outros grandes artistas. Jansen Filho é um deles, por exemplo. E aí, eu resolvi fazer, então, para vocês, as coisas do meu sertão, que é mais ou menos assim. O teiu que se aquece na pedreira, o guiné que se embrenha pelo mato, tem a carne de bode no seu prato e galinha de sítio é capoeira. Numa venda, a mulher, conversadeira, faz fuxico, provoca confusão. O padeiro faz massa, entrega o pão, o leiteiro do sítio tira o leite, tudo isso faz parte do deleite dessas coisas que existem no sertão. Tem chocalho, tem cabre, tem cabrito, tem as lendas do velho cangaceiro, tem a pega de boi, bravo vaqueiro, aguardente de cana e ovo frito, tem cordel declamado e bem escrito, tem histórias de morte e assombração, tem a lua que vence a escuridão e uma venda onde o povo bebe junto. Tudo isso faz parte do conjunto dessas coisas que tem no meu sertão. Quando o dia amanhece no roçado, já se ouve o cantar do velho galo, o café do sertão é bem mais ralo do que aquele que estás acostumado. Tem cuscuz, tem xerém, tem pão sovado, tem fartura que traz satisfação. Muito simples, porém de coração, a comida do nosso sertanejo. Tudo isso é um pouco do que vejo entre as coisas que existem no sertão. Uma foice, um facão e uma enxada, um cavalo e uma égua por transporte, um caboclo que enfrenta até a morte, uma venda que faz piaba assada. Omelete no sítio é malaçada e de corda é o nome do feijão. Lá no mato, cantado, azulão, tudo isso é comum no dia a dia, coisas simples que trazem alegria, fazem parte das coisas do sertão. A bodega que vende quase tudo. Tem panela, martelo e tem farinha, tem pão doce e até retróis de linha. E o caderno brochura para o estudo. No balcão, o compadre barrigudo serve a todos com muita educação. De açúcar mascavo a matulão, de alfinete e a ganchos de parede, dos usados para pendurar a rede, fazem parte das coisas do sertão. A beleza do galo de Campina, asa branca avisando que vem chuva, a formiga de asa é a saúva, de sabuga a boneca da menina.
O vaqueiro cumprindo a sua sina, tão julgado com determinação. E o agave espalhado pelo chão, que em corda e em fibra se transforma, pouco a pouco o poeta lhe informa sobre as coisas que tem no meu sertão. Tem o queijo de coalho, a rapadura, o improviso cantado numa feira, tem cordel espalhado numa esteira, rezadeira para quem busca uma cura. Tem a chuva que cai e pouco dura, tem as festas de Cristo e louvação, Padre Cício e sua proteção, que sustenta a fé do bom romeiro, tudo isso faz parte do roteiro dessas coisas que tem no meu sertão. O vestido de chita bem rodado e o São João mais bonito que há na terra. Tem um sítio pequeno lá na serra, do matuto que cria bode e gado. O forró no terreiro iluminado, sanfoneiro tocando o Gonzagão, já faz parte de nossa tradição, do folclore do povo nordestino, faz o velho voltar a ser menino ao rever tantas coisas do sertão. Numa feira, o cordel e o cordelista vai soltando com força a sua voz. Numa história do herói e seu algoz, com a vitória final do nosso artista. Numa banca, o xilogravurista, grande mestre da goiva e do formão, na madeira registra a emoção, bem gravada numa xilogravura. Uma arte tão simples e tão pura, simbolizam as coisas do sertão. Cantadores de noite numa venda, cachaceiros matando a sua sede e uma dupla encostada na parede dão início aos versos de contenda. No debate, não há quem se defenda, verso a verso aumentando a gozação. No final, ganha o povo a emoção de assistir valorosos repentistas. O improviso na mente dos artistas já faz parte das coisas do sertão. Batizado na igreja da cidade, a buchada de bode na panela, sertanejo de olho na donzela e a beata fazendo caridade. Uma gente que é só felicidade, tem a mãe que só chora de emoção e o padrinho que é só satisfação. Numa festa que dura a noite inteira, tudo isso é paisagem corriqueira entre as coisas que tem no meu sertão. Tem balaio, cangalho e aroeira, tem machixe, preá e jararaca, a pamonha, o pirão, o doce de jaca, na cozinha não falta uma peneira. Amizade sincera e verdadeira, e o matuto de pouca instrução, sem estudos não dá uma lição. De respeito e amor à natureza, tudo isso faz parte, com certeza, das belezas das coisas do sertão. Tanta coisa tão boa ainda existe nessa terra que é pura formosura. Um lugar tão repleto de cultura, quem conhece eu sei que não resiste. Aqui dentro um sonho ainda insiste. Na escola ter cordel como lição. Mais cultura e valorização dessa arte pra lá de sertaneja. E por mais sonhador que a gente seja, dá orgulho ser filho do sertão. É bonito demais as coisas do sertão, né, gente? É bonito demais. E muita gente me pergunta o que é a poesia para mim, o que a poesia significa para mim. E aí eu fiz um cordel que se chama O Poeta e a Poesia, que é mais ou menos assim. Eu escrevo poesia como o passarinho voa, como o pinto quando pia, vagabundo quando à toa, como a flor e seu perfume, como o fogo no seu lume, como a noite ama a lua, como a estrela no céu, faço o verso assim ao léu, até no meio da rua. Eu escrevo poesia naquele antigo terreiro, na auroridade do dia, debaixo do cajueiro, na cadeira que balança, minha rima lhe alcança, tal qual a flecha certeira, que procura o seu destino, coração desatino de uma cabocla beijeira. Eu escrevo poesia em busca da boa rima, em busca de um novo dia que anuncia um novo clima, trazendo nova esperança, sorriso de uma criança, alegria apaixonada. Tudo cabe nesse verso, o amor e seu reverso, o tudo junto do nada. Em cada verso que escrevo, eu retrato a natureza. Não sei se devo ou não devo incluir nele a tristeza. Semeio a simplicidade, cultivo a felicidade nos pequenos versos meus. Por isso escrevo com calma aquilo que vem da alma, um dom vindo de Deus. Escrevo poesia para falar do bom da vida, do sol que nos alumia, do choro de despedida, do sorriso da criança, da boa nova esperança, da natureza em festa, da gelada cachoeira, da moça alegre e faceira em sua casa
modesta. Eu escrevo um poema como um ato derradeiro, como um amor de cinema, como um fogo no braseiro, como um verso que termina, como se fosse uma sina. De Deus uma cortesia, eu escrevo por ofício, viciado com seu vício nos versos da poesia. E agora eu vou fazer um cordel um pouquinho explicando como é que se faz cordel, que é mais ou menos assim. Uma história bem contada, em estrofe de primeira, situação verdadeira ou outra coisa inventada. Depois que ela é registrada num pedaço de papel, será vendida a granel. Nas feiras ou numa venda. Explico para que me entenda. Assim que se faz cordel. Pode ser de assombração ou história de princesa, cada estrofe uma surpresa de herói ou de vilão. Para garantir a emoção daquele ouvinte fiel, caberá ao menestrel dar vida aos versos escritos nos folhetos mais bonitos. Assim que se faz cordel. A rima é muito importante e a métrica também. Um roteiro que convém num tema bem relevante para seguir adiante. Disciplina de Bedel. Não rime céu com quartel, que é rima comparativa. Só com rima positiva, assim que se faz cordel. 6 versos numa cestilha, numa 10 pés. O poeta que através de uma elegante cetilha capricha na redondilha sobre a torre de Babel ou sobre algum coronel que agiu com vilania. Tudo cabe na poesia, assim que se faz cordel. E o cordel, gente, precisa de uma roupagem para que ele exista, que é a xilogravura. Então a xilogravura tem um papel muito importante na poesia de cordel, porque ela faz toda a retratação, né, de tudo que está ali dentro. Ela representa a história do poeta. E esse cordel eu fiz em homenagem a J. Borges, nosso grande mestre xilogravurista do Brasil. E nós somos muito amigos. E esse cordel foi especialmente feito para um documentário sobre o J. Borges, um curta documentário, na verdade, que se chama Entalhe do Sertão, que é mais ou menos assim. Meu senhor, minha senhora, me preste muita atenção para o que eu vou falar agora sobre a arte do sertão. Artistas e suas goivas, princesas e belas noivas, da mente dos cordelistas. Traduzindo cada traço, o desenho ganha espaço nos entalhes dos artistas. Xilogravura é arte, trazida do velho mundo. Do cordel não se reparte, nem primeiro nem segundo. Juntos fazem poesia em perfeita harmonia, traço e verso misturados, desenho do imaginário traduzindo um cenário por poetas inventados. O poeta conta história, o xilógrafo desenha, puxa dentro da memória, criando a própria resenha, dando forma a cada verso, buscando no universo a divina inspiração, para que cada entalhe, o verso em seu detalhe, tenha a sua tradução. Um pedaço de madeira, ferramentas de entalhe, dedicação verdadeira para que nada nunca falhe. Aos poucos nasce uma obra, no seu traço se desdobra, influência criativa, relendo o cotidiano, pois faz parte de um plano de uma mente sempre ativa. Ela está em toda parte, também no design e moda, no livro, disco e no encarte, na curva reta e na roda, e, portanto, na cultura, por ser a arte mais pura, com tanta simplicidade, ao mesmo tempo complexa, é principal, não anexa. Xilo é arte de verdade. Salve J. Borges, salve J. Borges. E aí, gente, uma coisa muito comum no sertão são as paisagens sertanejas, né? E nada melhor do que a vista do campo através, né, de uma varanda de uma fazenda ou de um sítio. E aí eu fiz um cordel que se chama No Varandão da Fazenda, que é mais ou menos assim. Uma casa avarandada no meio da natureza, envolta nessa beleza, numa manhã orvalhada. Uma família sentada, fazendo a sua merenda, nem precisa de legenda para perceber o amor. Tudo isso com primor no varandão da fazenda. Depois de uma labuta, água no pote para sede, 2 armadores para a rede, um descanso dessa luta. Um dia na terra bruta, como Jesus recomenda, trabalhar para que aprenda a valorizar a conquista. Traz uma paz para a vista, o varandão da fazenda. Bem no meio do terreno, as frutas lá no pomar. A serra para admirar, um fim de tarde sereno. No quintal, não tão pequeno, podemos ver a moenda.
O sol surge numa fenda, entre nuvens lá no céu, meus pensamentos ao léu, no varandão da fazenda. Imagine quanta festa, o forró dos sanfoneiros, cantadores, violeiros e uma plateia modesta, o apologista que testa as rimas sem reprimenda, pede que o poeta atenda mais um pedido de mote. Este pede que anote no varandão da fazenda. Tem festa o ano inteiro, quer chova ou faça sol, na caatinga ou arrebol, nos lembra o tom do braseiro, admirado roceiro. Faz para Deus uma oferenda, pede também que lhe atenda, mande chuva no roçado, nosso povo abençoado, no varandão da fazenda. A alegria acontece nesse sagrado lugar, um pífano a encantar, o calor que nos aquece, a mãe que nunca se esquece do pedido lá na venda. De vez em quando, uma tenda para receber os vizinhos, são floridos os caminhos do varandão da fazenda. A prosa no fim de tarde, o queijo com café quente, cuscuz com leite e repente, no rádio, sem muito alarde, o sol quente ainda arde, na cadeira, sem contenda. O avô conta uma lenda, os netos interessados são os relatos passados no varandão da fazenda. Domingo no alvorecer, o galo canta lá fora, mãe se levanta na hora pra tapioca fazer, é impossível esquecer nossa toalha de renda. A família sem contenda, o rádio sempre ligado, o povo ouvindo recado no varandão da fazenda. Eita, o varandão da fazenda é bom demais, hein? Quem aí já não foi no varandão da fazenda, não é verdade? E aí tem uma outra questão, que também é muito diferente do nosso sertão, que são as festas do mês de junho, né? O nosso São João, como diz por aí, é o São João mais bonito que há na terra, né? Então, o mês de junho para nós é muito interessante e é muito importante, não só por conta das festas, né? Porque para nós é o nosso inverno, é o mês de celebrar as colheitas, de bons plantios. Então, as festas dos santos, São João, São Pedro, Santo Antônio, são para que se celebre esse momento de fartura. É mais ou menos assim. E aí eu fiz um cordel que se chama No mês de junho é assim. No mês de junho é assim. O sítio bem enfeitado, a família toda junta, o povo todo sentado, com muita espiga de milho, descascando e vendo o brilho do caroço amarelado. Criança em festa lá no terreiro, pede um buzeiro na casa modesta, a mãe hora esta, vem logo João, chama Bastião para vir ajudar. Tem que debulhar o nosso feijão. São as mulheres de fato, as donas desse comando. Os homens atrapalhados, as ordens vão escutando. Colhe isso, limpa aquilo, pode ralar mais 1 quilo, que o povo já tá chegando. O sol no quintal, galinha ciscando, o pinto piando, gado no curral, a caua no val, galo de campina, cumprindo a sina, vem a lavandeira, a caatinga inteira, o sol ilumina. Os doces e as comidinhas, na mesa muita fartura, o conversê barulhento numa festa que perdura até o raiar do dia. Festa, forró e alegria, faz parte dessa cultura. Tem festas dos santos, Antônio e do João, lá no sertão, em todos os cantos, nos sítios, recantos, São Pedro chegou e logo avisou, tem arrasta-pé, e o povo de fé alegre dançou. O São João dos mais bonitos que existe nessa terra, acontece no Nordeste, que tanta beleza encerra. As cidades enfeitadas, sanfonas emparelhadas, nesse forró pé de serra. Então bela é a cena lá no Moxotó, se tem o forró nessa quarentena, na tarde serena, tem festa junina. Vem logo menina, menino também, e o sol diz amém, na tarde azulina. Eita, que o mês de junho é bonito demais, né, gente? O mês de junho é uma alegria, sol, é bom demais. E uma coisa importante para o sertanejo é a chuva. A chuva para a gente é muito importante. Às vezes a gente fica lá 1 ano, 2 anos sem chuva. A gente teve a grande seca, que foram 7 anos sem chuva. Então o sertão para nós, sem chuva é um atropelo, né? E aí tem uma história muito legal, que eu gosto de contar bastante, que é uma das vezes que eu fui para o sertão, que eu fui com meus filhos, fui com o meu filho caçula, o Pedro e a Fernanda, e nós fomos para lá para visitar a terra pela primeira vez, eles não conheciam. E a gente chegou em Monteiro, que é a cidade que eu nasci, e de lá nós fomos para uma cidade próxima, que se chama Triunfo, que fica no Pernambuco,
e onde tem o Pico do Papagaio, que é o ponto mais alto do estado. Então chegamos lá eu, o Pedro, a Fernanda e o meu irmão Jovaldo, nós 4, né? E fomos para o sítio como pousada. E nesse sítio acabou ficando, no fim das contas, subimos todos e ficamos eu e meu filho por lá. E aí passamos o dia, e chegando lá no sítio, tinha uma senhorinha na porta, Dona Terezinha, saudosa Tere. E aí a gente chegou lá na casa e ela falou assim: ô meu filho, vocês estão vindo para cá nessa seca danada? Aqui não chove faz um tempo. Eu falei: ô Dona Terezinha, vai chover, fique tranquilo. Falei brincando, obviamente. E aí a gente passou o dia nessa casa, uma casa muito simples, né? Uma casa sertaneja, que só tem um bico de luz ali em cima ali, pronto, né? E aí a gente passou o dia, cozinhou e tudo mais, e acabou que a gente foi dormir. Quando a gente foi dormir, por volta de umas 8h30, 9 horas da noite mais ou menos, a gente deitou, ficou conversando um pouquinho, né, ali no quarto. Quando é de madrugada, o que eu ouço? Os pingos de chuva no telhado. E aquilo foi uma coisa muito incrível, porque na hora que eu vi aquela chuva, eu falei: isso dá uma poesia. E aí eu levantei ali e escrevi A Lenda dos Cavaleiros da Água, que é mais ou menos assim. O poeta é o mensageiro de histórias escondidas, ele tem olhar ligeiro, desvenda causas perdidas, transforma um acontecido, faz ser sem nunca ter sido. É como um rio que deságua, num mar que só se renova. Essa lenda é uma prova dos Cavaleiros da Água. Conta-se que certo dia, em triunfo uma cidade, sucedeu-se uma magia de grande sagacidade. Sem chover há mais de ano, um povo no desengano, só seca no arrebol, tudo cinza e muita fome, uma tristeza sem nome, vida da força do sol. Nenhuma nuvem no alto, o chão quente feito brasa, o sol queimava o asfalto, faltava água na casa. A plantação seca e morta e uma senhora na porta, olhando para o horizonte, rezando, pedindo a Deus que olhasse mais pelos seus, mandando água da fonte. No Pico do Papagaio, o ponto alto do estado, era dezembro, não maio, o caso agora contado. Chegando não sei de onde, pois o mistério se esconde, eram 3 os cavaleiros. 2 moços e um menino, 2 grandes e um pequenino em 3 cavalos ligeiros. Então logo subiram a serra, perceberam coisa errada. Viram a seca na terra, num sítio como pousada, contrariando a ciência com a divina providência. Fizeram bom acordado. Deus mandava a nuvem cheia, e eles miravam na veia, com arco e flecha apontado. Um cavaleiro com a corda laçava a nuvem pesada, outro amarrava na borda, dando um nó e uma laçada. O terceiro, com uma seta, cumpriria a sua meta, acertava o canto certo. Era um ponto de deságua, que soltaria toda a água que inundaria o deserto. Tinha que ser bem de noite, longe da vista do povo. Vento frio, como açoite, trazia algo de novo. Os 3 prontos, preparados, os planos elaborados e a força de Deus presente se juntaram numa reza, pois o cristão que se preza só crê no onipresente. Reza feita, tudo pronto, o trio bem preparado para esse grande confronto, cada um bem concentrado na mesma nuvem gigante que tinha água bastante para abastecer a aldeia. Miravam com confiança, afinal a esperança é uma luz que encandeia. O cavaleiro com a corda tomou logo posição. O que ficara na borda, com a outra ponta na mão, preparava sua laçada. A corda bem amarrada numa pedra resistente, num arremesso bem feito, laçou no lugar perfeito para a festa de toda a gente. A nuvem brigou pesado, puxando a corda com força. O moço manda um recado: não te solto nem que torça. Uma hora a nuvem cansa e vai ficar toda mansa. Só assim será furada pela seta do valente, que atirará de repente sua certeira flechada. O menino firme e forte, segurando a sua laçada: hoje estamos com mais sorte! Gritou para a nuvem safada. A nuvem foi se acalmando, aos poucos foi se cansando. Estava chegando a hora, na nuvem se esparramar e o sertão de virar mar. Não amanhã, mas agora. O outro mira com calma, só uma flecha certeira. Trazia dentro da alma a fé pura e verdadeira. A seta cortando o céu, descortinando seu véu num caminho bem estreito. Era a água que caía, pois se a nuvem se esvaía, o serviço foi bem feito. Gente, o açude ficou cheio, a cacimba transbordou, foi tanta água que veio que o povo comemorou. Criançada no terreiro, lambuzada no barreiro, e a senhora emocionada, agradecendo ao bom Deus, que molhava os filhos seus com a chuva abençoada. Foi grande a felicidade naquela terra distante,
Só se ouve na cidade que água caiu bastante. Dizem que 3 cavaleiros da chuva, os mensageiros, que cumpriram essa missão, a nuvem toda rasgada, sua água derramada, inundando meu sertão. Toda história é bem assim. Tem um começo, um enredo, mas quando chega no fim fica um mistério, um segredo. Aqui então me despeço, acredita em mim e lhe peço, nesses versos verdadeiros. Foi numa noite nublada que uma nuvem foi furada na lenda dos cavaleiros. É uma coisa para o sertanejo que é muito diferente, porque a gente não é do litoral, né? O sertanejo ele é das Brenhas, ele é da Caatinga. E eu vim para São Paulo, muito pequeno, e eu não conhecia o mar, né? Nunca tinha visto o mar na vida. Aí eu lembro uma vez, quando eu devia ter uns 5 anos, 5 para 6 anos no máximo, que a gente foi para a praia, eu, minha irmã e minha mãe. E foi muito interessante essa sensação de conhecer o mar. E eu estava até, inclusive, relembrando e traduzindo isso num cordel, que é mais ou menos assim. A primeira vez no mar. Eu, menino bem matuto, lá do sertão nordestino, criado num pé de serra, um mato como destino. Nos riachos me banhava do jeito que a gente dava brincadeira de menino. Eu ainda pequenino, vim parar no litoral, não aquele nordestino, mais perto da capital. Em Santos, terra paulista, a cidade que conquista, por ser tão especial. Afinal, tudo é normal, na cabeça de criança. Pouca coisa eu entendia, em mãe tinha confiança, a minha irmã pequenina. Sandra, uma bela menina, um olhar de esperança. Em busca de mais bonança, no sudeste da riqueza, meus pais vieram pra cá, para fugir da pobreza. Da seca, do sertanejo, que até choro quando vejo o sol tamanha crueza. Em Santos tinha a beleza de uma grande cidade. Tinha trabalho, fartura e muita oportunidade. Minha mãe que costurava, nossa vida melhorava para nossa felicidade. Faltava oportunidade e tempo para o passeio. Um povo matuto em casa, do mesmo jeito que veio, sem tempo, sempre trancado. Trabalho para todo lado, garantindo nosso esteio. Para onde a gente veio, era um lugar bem pequeno. A família se apertava naquele pobre terreno, o amor trazia alento, para a vida era o sustento, tornava o dia sereno. Num domingo bem ameno, saímos para passear. Minha mãe toda animada, pois queria ver o mar. Eu nem sabia o que era, se era manso ou uma fera, que a gente ia avistar. Quando eu cheguei no lugar, eu quase não acredito. Aquele azul tão gigante, tão perto do infinito, as ondas a balançar, nem podia imaginar algo assim grande e bonito. Eu me senti esquisito, com a água a me molhar, o sal grudou no meu corpo, comecei a viajar. Nas asas do pensamento, foi de grande encantamento a primeira vez no mar. Tinha areia para brincar, nos pés sentia o seu toque, cheguei bem perto da água, eu quase que tive um choque, fiquei tão emocionado, eu corri para todo lado, que nem bala de bodoque. Era morno aquele toque da água que me banhava, estranhei do sal, o gosto, cada vez mais me alegrava, ao saltar ondas pequenas, me encantavam as cenas que cada onda formava. Me sentia que estava num pequeno paraíso. Aquele azul tão bonito me fez abrir um sorriso. Foi grande a minha emoção que guardo no coração, que chega assim sem aviso. Pensei em tanto improviso, em canções para cantar, em palavras que pudessem a praia representar. Lembrei da mãe natureza, me emocionei com a beleza, a primeira vez no mar. E a primeira vez no mar, e a primeira vez em qualquer beleza da natureza, né? É sempre encantador. E essas memórias que a gente traz, eu acho que faz com que a gente reative muitas lembranças, né? Muitas lembranças boas. E para fechar, eu comecei com as coisas do meu sertão. E eu vou falar um pouquinho, né? Eu não moro no sertão, eu moro aqui na cidade de Campinas, no interior de São Paulo. Há 30 anos já que eu moro aqui. Então, o sertão, para mim, eu vejo de vez em quando eu vou visitar meu pai, quando eu vou visitar minha terra. E aí, certa vez eu estava aqui em casa, um certo dia, né, nesse período que nós estamos mais trancados, aí, mais presos dentro de casa, eu estava lá na minha cozinha, lá fazendo um cuscuz com leite, e aí eu lembrei
Nossa, o cuscuz com leite me lembra tanto o sertão, né? O cuscuz com leite me lembra tanto minha terra, minha avó, meu sítio, que eu morava lá no Angiquinho. Então, eu falei, isso é uma poesia. E aí eu escrevi essa poesia para a gente encerrar. Eu me sinto no sertão, que é mais ou menos assim. Eu me sinto no sertão, ao ler poema rimado, ouvindo um som forrosado, pés descalços nesse chão, eu fico sem condição, comendo cuscuz com leite, ao ver de chito enfeite, manteiga e queijo de coalho, colorau dentro de alho, baião de dois, um deleite. Eu me sinto no sertão, ouvindo o nosso sotaque, comprando algum badulaque, ouvindo o rei do baião, me acelera o coração, o som do bendito oxente, que sai da boca da gente numa voz bela e sonora, o sol no romper da aurora, deixando o dia mais quente. Eu me sinto no sertão, não gosto da rapadura, ao lembrar da vida dura, de um tempo de provação, das festas de São João, dos parquinhos na cidade, daquela simplicidade da nossa gente matuta, que mesmo com muita luta encontra a felicidade. Eu me sinto no sertão quando me deito na rede, quando vejo na parede um quadro com oração, as festas de louvação, casa antiga com terreiro, a sombra do abacateiro, o som do galo avisando que outro dia está raiando no mesmo horário certeiro. E eu me sinto no sertão quando vejo gente amiga, quando ouço uma cantiga cantada com emoção, histórias de assombração, cordel de herói e princesa, comida farta na mesa. No Sudeste é diferente, para nós rever um parente é sempre grande a surpresa. Eu me sinto no sertão, na velha casa do norte, a saudade bate forte quando escuto uma canção. Dois poetas em ação, na inspirada cantoria, rimas trazendo alegria, sentado em tamboretes, de retalho dos tapetes, numa noite de poesia. E o sertão de poesia, gente, é mais ou menos assim. Então eu espero que vocês tenham gostado um pouquinho do meu Nordeste, da minha história, da minha poesia traduzida aí na literatura de cordel. Que seja um bom programa e até a próxima.